Sejam bem-vindos ao nosso canal Flávio Amor e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aqui um relançamento. Sim, ele está de volta, este perfume super pedido por vocês da Natura, né, da linha Luna, que é uma linha que tem caminho olfativo chipre, né, que é um cheiro mais elegante, né, não é tão doce, floral, com toque de patchouli, né, e que lembra muito um perfume da Chanel, viu, gente? Então, ó, se vocês gostam de perfumes nacionais, gostam do canal Flávio Amor, já vai deixando o seu like desde o início. Também aproveita e se inscreva no nosso canal, que sempre tem novidades da perfumaria aqui para todos os bolsos e para todos os gostos, tá, gente? Tem de tudo aqui, até perfumes nacionais aqui nesse canal, tá? E eu adquiri antes que ele acabe, tá, gente? Porque, olha, pelo que eu fiquei sabendo, este Luna Rosé aqui foi relançado, mas já tá quase sendo esgotado. Tá? Porque, olha, o João falou que tá vendendo demais esse perfume aqui, porque o pessoal tá com medo de ficar órfão de novo, né? De Chanel ou de Toilette, tá, gente? Então ele tem essa roupagem aqui, né? Nesse tom de rosa meio nude. Aqui fala que ele é moderado, um chipre floral, que traz notas. Nossa, ele tem uma pirâmide olfativa bem intensa, né? Ele abre cítrico, sabe? Eu sinto bastante frescor, bastante notas verdes, né, com um toque aqui, nuances de cítricos como bergamota, limão siciliano, mandarina. Ele tem notas aquáticas de saída, que eu sinto sutilmente, sabe? Depois, conforme ele vai evoluindo, ele vai ficando mais floral. Aí tem rosa, lírio, violeta, que traz uma elegância para esse perfume, jasmim, peônia, que é uma das notas que mais se destacam aqui, tá? Tem um fundo de musk, cachimirã. Tem patchouli da Indonésia, né, que todo chip tem que ter um patchouli de fundo. Tem vetiver, sândalo, tem um toque da fava tonka que dá uma leve adocicada, mas eu acho ele quase zero açúcar. E tem o cedro, tá? A Natura fala que eles capricharam um pouco mais das notas amadeiradas nessa versão, viu, gente? Então, se você curte mais fixação, esse aqui está mais potente, tá, gente? Eu pude testar aí pra ver direitinho, né, se tá mais potente mesmo. E sim, gente, ele exala bem na minha pele, fixa bem também, tá? E ele tem esse caminho chipre, né, que abre fresco, depois fica floral, depois fica madeirado, né? E aqui fala que ele é um perfume chipre floral moderado, né? E quem ama perfumes como Narciso for Her, Chance de Chanel, a versão Eau de Toilette, que é aquela versão mais fresca do Chance, né? Quem ama também perfumes chipres vai amar ter esse perfume aqui de volta, tá? Porque ele é mega elegante, ele tá fixando mais a minha pele. E assim, corre antes que ele acabe também, antes que ele acabe, né? Porque eu não sei até quanto tempo a Natura vai deixar ele. Não sei porque a Natura tirou ele de linha também, né? Eu que não curto muito esse caminho olfativo chipre, sabe? Porque eu já andei dando uma enjoada, porque, nossa, tantos perfumes chipres que eu já testei, gente, se bem que eu gosto, mas é porque, né, essa linha Luna, na verdade, sei lá, andou me decepcionando um pouco. Mas esse rosé aqui é o melhor, na minha opinião, tá, gente? Esse rosé aqui, pra quem curte essa pegada chipre mesmo, clássica, ele não é vintage, viu, gente? Mas ele tem aquele cheiro do chipre clássico, sabe? Floral, com muita peônias. Tem também até flores roxas aqui, né, que tem a nota de violeta, então por isso também que eu achei ele bem mais equilibrado. E tem também o fundo amadeirado, né, gente, com patchouli. E muito elegante esse perfume, ó. Então já corre e já adquira o seu, gente. Ele lembra muito mesmo o Chance Eau de Toilette. E eu sei que muitos de vocês é fã desse Luna Rosé aqui. E agora a Natura resolveu trazer ele aí de novo, né, gente? Nossa, fixação na minha pele foi para 8 horas, antes ele fixava umas 5 horas, 6 horas, apesar de não ser Eau de Parfum, teve boa fixação, tá? Então é isso, espero que, né, as marcas fazem isso, né? Tire de linha e deixa mais poderoso depois. Aí o duro é quando eles tiram de linha, depois volta mais fraco, né? Igual já andou acontecendo aí várias vezes com perfumes relançamentos, né? Sempre eles relançam. A Dona Boticário é campeã de fazer isso, né? Relança o perfume mais aguado. Aí não dá, né, gente? Agora, a Natura tá de parabéns nisso, né? Que pelo menos ela relançou o perfume e tá mais intenso, né? Então, e pelo menos na minha pele, tá, gente? Foi assim. Porque cada pele o perfume se comporta de um jeito, né?
Mas o cheiro, ó, tá aqui, o cheirinho do Luna Rosé. Você que é fã, você que ficou órfão, já corre e adquira o seu. Espero que a Dona Natura deixe no catálogo, né? Esse perfume vai saber, né? Mas pelo que eu fiquei sabendo pelo João, é edição limitada. Então, por isso que nem bem a Natura relançou, já tá esgotando, né, gente? Igual aconteceu com aquele kit lá do Chiraz, né? Do Intuição, lembra que eles colocaram em canetas? E aí, nem bem fiquei sabendo que eles tinham relançado e já tinha esgotado no site, né? Então é isso. Mas ó, eu vou deixar todos os links aqui do João para vocês, o cupom Flávio Amor também lá com ele, né? Que vocês ganham um descontinho. Então, ó, um super beijo a todos. Me conta aqui embaixo o que vocês acharam desse relançamento, se você já testou na pele, se você já comprou o seu. Beijos, beijos, bye bye.